Estamos indo na sorveteria. Tem tipo um lance ali, mano. Vamos curiar, ver o que a gente vai tomar sorvete e depois vai jantar. A gente vai tomar sorvete. E aí, galera, beleza? Eu tô usando a câmera a primeira vez aqui pra fazer um vlogzinho pra vocês. Olha a ambulância ali. Me passou mal. Hoje tá calor pra caramba. Tá fresquinho. Deve ter sido algum velho em português. É o só que tem nessa rua, velho em português. É. A gente vai ali na Baskin Robbins, que fica junto com a Dunkin Donuts, tomar um sorvetinho porque tá calor hoje. E depois a gente vai comer hambúrguer, porque a gente é gordo. A gorda sou eu. A gente é gordo. A gente, tipo, só eu já vai pra gente, sabe? A gente é gordo. Aí a gente vai pra... A gente vai pra Harrison, que fica aqui do lado da nossa cidade, comendo Wendy's, né? Wendy's é um fast food aqui que é muito gostoso, né? Hambúrguer. Que não é de minhoca. Hambúrguer. Toda vez que eu falo hambúrguer, eu lembro da minha mãe falando: nossa, seu pai vai fazer hambúrguer? Hambúrguer. Lembra? Ai, saudade da tua mãe. Beijo, mãe, se você estiver vendo aí. Te amo. Beijo, sogrinha. Ali, ó. Dunkin' Donuts e a Baskin Robbins. Tá bonito aqui, ó. Depois que chegou a primavera, né? Ali tá florescendo tudo, ó. As árvores estão com flores, né? Tá tudo verdinho. Quando a gente chegou aqui tava inverno puro, né? Tava frio de lascar. Isso que aqui... É, de lascar. Isso que aqui eles falam que não foi nada esse inverno, né? Pra gente foi muito frio, né? Porra! Vamos entrar agora aqui na Baskin Robbins. Excuse me, thank Sorry. You, no problem. Thank you. Sorvete. Tem a coquinha, tem o copo, tem o milkshake, tem ali sanduíche de sorvete ali. Eu quero de chocolate com manteiga. Chocolate com menta. Chocolate com menta. Chocolate. É chocolate com pasta de dente. Só que gostoso. É mint, que é menta. Ah, tá, como que é? Chocolate mint. Mas ali tá escrito? Ah, tá ali. Ah, você só escolhe ali, né? É. Mint chocolate. Cena clássica de uma criança. Criança que deixa a bola de sorvete cair. Nossa, que dorme. A bola de sorvete no chão. Ela foi recaída, você devia ter filmado. Você na clássica que a gente vê em filme. Ah, esse aqui é o sundae. Ah, vou querer o cheesecake então. Esse aqui é uns 15 reais, mais ou menos.
confundir sundae com milkshake. Ai, que burro, dá zero pra ele. Tava pensando que era milkshake, quase milkshake, né? Quer experimentar o meu? Uhum. É de Oreo. Olha o chantilly, porque tem muito chantilly aqui. Isso é de pasta de dente. Pizza brasileira. Mega pizza. Ali é a lavanderia onde a gente lava roupa. E seca. Várias polícias aqui agora. A gente tá indo lá no... comer. O que será que aconteceu? Mas parece que é só obra, né? A polícia para muito aqui por causa de obra. Ah. É? Tudo que é. Oxe, o carro da Hello Kitty. Eles fecham as ruas quando tem obra, essas coisas. A Kombi da Hello Kitty. Será que dá pra ver? Eu vou ver no escuro assim, acho que a imagem deve ficar muito boa. Bonitinho! Ali a Arena Red Bull. É, o bombeiro, é bombeiro ali, ó. Seu bosta pra lá, com certeza. Chegando aqui no Lendes. Que é bom demais. Nem sei o que eu vou comer, né? Wanna homestyle chicken with a combo? You want a homestyle? Yeah. Small, medium, or large? Large? There you go. Wanna a Sprite? Sprite? Yeah. Asia Go Ranch Chicken Club. Which one? No, homestyle grilled spicy. Homestyle grilled spicy. Yeah. What shape of the steak? Aqui, velho. Você é louco, é um litro de refri, velho. Fui de gordo mesmo. Eu nem vou aguentar comer tudo isso, não. É, vai ficar pra café da manhã, amanhã, o que sobrar. Refrigerante é café da manhã. Aqui, ó. A precinha aqui dos bagulhos. $20 pra duas pessoas. Mas também, olha o tamanho dos negócios, né? Você é louco. Comeu tudo, pesado, tá pesado, e eu nem aguentei, mano. Pesadão. Você consegue deixar o limão? Pesadão tá recebido. O meu ainda deve ter uns 500ml aqui ainda, velho. Meu irmão, tem duas latas de coca, porra. O meu ainda tomei bastante porque o meu sanduíche era apimentado. É? Spice? Spice? É, eu pedi spice. Girls. Até o pinto do cara apareceu. Que nojo, velho. Não foi. É, mas tá uma mochinha. Tá uma mochinha. É,
foda se estivesse duro. Nossa, a gente não presta. Não, pois aquela... Pô, mano, mas teve um caso de... Tá parecendo que é a minha quinta fina, tá ligado? Pô, mas é possível, assim, os mortos... Ela morreu de picadura. Com de picadura. Ah, do sangue, a mão me latinha, tu tá com calma. Tava com a picadura. De quem? A mão de quem? A múmia de Tutankhamon, a múmia mais famosa aí. Ah, Tutankhamon? Ah, tem a... É, da pintinha assim, pra cima. Título do vlog vai ser Pica de Tutankhamon. Pica de Tutankhamon.